brabo, ali que tá fechadão com o F pelo Trembala. Salve, rapaziada do Fute 015, eu sou o Gibis e estamos começando mais um vídeo incrível aqui pra vocês. Hoje um vídeo diferente aí, faz muito tempo que eu não coloco uniforme. Muito obrigado, Neil Sebastiano, parceria aí, por ter convidado a gente pra jogar. Vou gravar pra vocês o amistoso deles aqui contra o Fruta de Leite e vamos ver o que vai dar aí, hein? Uma seleção aqui do Neil Sebastiano. Queria agradecer o Raul aí, o Dota, todo mundo que chamou a gente. Se inscreve no canal, deixa aquele like, tamo junto, é nóis e vambora. Agora!
Se liga como tá o canto, velho. Chovendo pra caralho. Sujo. Mas saímos com a vitória aí de 9 a 8. Ligaram a rapaziada do Fruta aí. Jogaram pra caralho, de massa. E saímos com a vitória aí. Infelizmente não fiz um gol. Mas se inscreve aí, deixa o like. É nóis, tamo junto, valeu. Aqui eu gosto, hein. Essa é a parte que nós deita. Qual foi meu desempenho hoje? Ah, nota 8, né, velho. Dá o 10, vai ficar muito fácil. Faltou o gol, né. E o meu? Não, você foi 9, velho. Pra mim, hoje, o melhor em campo. Aí sim, velho. Qual foi o meu desempenho? Tá de parabéns. Entrou, jogou bem hoje. Molhei o uniforme, pelo menos. Pegou a bola no gol, que o Matheus pegou o rebote e fez o gol. Quase, velho. Quase. Tá, parabéns. Tamo junto. Obrigadão aí pela recepção. Quero agradecer o Raul e o Dota aqui, ó. Muito obrigado pelo convite. Qual foi o meu desempenho? Bom? Tá bom. Olha, não, com certeza, né? Não dá pra jogar por um jogo só também. As portas estão abertas, aí vai ter mais oportunidade. Passei a primeira fase? Oi? Passei a primeira fase? É, passou da fase de grupo, vamos falar assim. Obrigado, viu? Valeu, tamo junto. Valeu. Obrigado, muito obrigado. Valeu. Prazer. É, 10 mil graus, valeu, que tá fechadão com o F pelo trem bala.